Hoje é dia muito bom. E do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome da Comissão de hoje, boas-vindas a todos. É sempre significativo nós encontrarmos aqui neste lugar para fazer a memória destes que faleceram em combate, em terras longínquas, e que não deixamos de nos lembrar deles, principalmente neste dia em que nos juntamos para fraternalmente recordarmos esses tempos, mas também recordarmos todos os anos em que já vamos comemorando estes acontecimentos. Por isso, vamos fazer agora uma oração em memória, principalmente, destes que estão aqui neste monumento. O Senhor esteja convosco. Oremos, Pai Santo, aqui perante a memória dos que caíram em combate, partiram desta terra e deixaram a sua família, parentes e amigos, que serviram à pátria em terras distantes. Queremos pedir-te que em vossa presença e em vossa companhia os guardeis. Dá-lhes a consolação da vida eterna e a nós que os recordamos neste momento, aumentai a nossa fé para correspondermos aos teus desejos de Pai. Nós te pedimos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Pai, Filho.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital, casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.